Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil Online, eu sou Vanilla B e é com muito prazer que eu recebo esta semana aqui no programa a Camila Pedroso de Oliveira, gerente regional de marketing e comunicação da Dräger para a América Latina. Ela é formada pela Unip, com especialização em marketing pela Fundação Getúlio Vargas. E tem 15 anos de experiência focados em resultados mensuráveis e oportunidades de negócios. Ela é responsável pelo desenvolvimento e execução de todas as estratégias de comunicação e marketing, ferramentas de marketing e suporte de vendas na Dräger, empresa para a qual ela trabalhou pela primeira vez por pouco mais de 8 anos, no período de 2008 a 2016, e para onde ela voltou no final do mesmo ano, depois de ela atuar como gerente de projeto para Build by Brasil e como head de marketing e comunicação para as clínicas Adriana Vilarinho. Antes disso, ela trabalhou na Arinos Química e na Bandeirante Brasmo. Ela é uma indicação da Cristiane Mariotto, da Advice Comunicação, que também já esteve aqui no Ponto de Encontro. E ela tem direito, inclusive, a uma pergunta da Cristiane por conta da Cristiane ter indicado ela aqui, né? Eu começo esse nosso programa agradecendo aqui a presença da Camila, né? E vamos lá para a pergunta da Cristiane, né? Mas antes de mais nada, seja bem-vinda, Camila. Obrigada. Prazer ter você aqui, né? Obrigada, obrigada mesmo. Vamos lá falar. Tem só uma coisa, eu não achei ela no Facebook, porque ela tem muitas homônimas, e aí foi difícil encontrá-la, e aí eu não consegui fazer o stalking do bem. Mas tem muita coisa que a gente já conversou aqui nesse iniciozinho, assim, que vai dar para a gente falar, que é bem legal. Mas, Camila, vamos lá. Pergunta vamos da lá. Cristiane Mariotto para você. Como executiva de sucesso, como uma diretora de marketing de uma empresa alemã, qual o conselho que você daria para uma pessoa que está no começo da área hoje, né? E qual o principal requisito para que ela tenha sucesso nessa área? Levantamento de bola total, né? Obrigada. Na verdade, assim, o que eu dou de conselho para as pessoas que estão começando e que me perguntam, né, é realmente gostar, né, de comunicação. Eu acho que você se divertir e amar o que você faz é muito, muito importante. É fundamental, né? Porque exatamente. Tem muita coisa punk para resolver. Se a gente não tiver paixão pelo que faz, é complicado. Aí fica, né, muito complicado. Você é muito nova ainda. Quanto anos você tem? Eu tenho 40 anos. É super nova. Você adquiriu o dia, porque eu não fiz o estoque e não achei tua data de nascimento. Não sei se eu sou. Eu sou de 23 de junho, eu sou canceriana. Ai, que delícia, gente. Somos, hein? Eu faço aniversário 4 dias depois de você. Ai, que legal. Eu sou canceriana. Tá vendo? Canceriana, tudo de bom. E, bom, pois é, precisa, né, amar precisa, o que faz, é fundamental, né? Eu acho que amar, assim, amar o que faz e a comunicação, eu, por exemplo, desde criança, eu sempre soube que eu trabalharia em comunicação. Eu sempre apresentei os programas de família, sabe, viajando, assim, ai, sei lá, meus pais, por exemplo, eles passaram lua de mel em Poços de Caldas, e aí eles levaram, né, nos levaram para lá e assim... Na lua de mel eles levaram vocês? Não. Explica isso aí de novo. Não, na verdade, assim, eles passaram lua de mel e eles gostariam de estar com a gente depois. Entendi. E eu tinha 5 anos, 6 anos de idade, e eu lembro que eu fazia os videozinhos da família. Gente, que prodígio! Eu sempre apresentava. Então, assim, todo mundo falava, com certeza você vai ser de comunicação. Então, voltemos lá para a infância. Lá. Você é filha única? Não, eu sou caçula de 4 irmãos, na verdade, né? Eu tenho 3 irmãs e 1 irmão. 3 irmãs e 1 irmão. E alguém isso também é da área de comunicação ou só você na família? Eu tenho uma irmã que é publicitária, mas hoje ela é pedagoga. Olha, mudou totalmente a área. Mudou. Mas é muito legal também, né? É. E, bom, então a gente já sabe que desde pequena você já tinha esse viés de comunicação. Exatamente. Se espelhava em alguém? Algum programa de televisão, por exemplo? Não, na verdade, assim, eu pensando assim, programa, não. Eu é que eu gostava mesmo, eu gostava sempre de cantar, gostava de dançar, sempre... Artista da família. Apresentar, e aí eu falei, acho que é comunicação minha área. E aí você nunca pensou em ir para televisão? Não, nunca pensei. Nunca pensei, mas assim, era uma coisa que eu gostava, assim, com a família, de dançar, enfim. Meu pai talvez foi a minha grande inspiração, Porque ele trabalhou na área também? Não? Não, porque, na verdade, ele gosta muito de arte. Assim, ele dança, então... Que legal. E sempre, sabe, foi comunicativo. E ele faz o quê? Meu pai, hoje, ele tem uma empresa de aluguel de transportes. E antes, quando você era pequena? Também. Ah, ele sempre trabalhava, entendi. Com isso. E sua mãe?
Minha mãe, ela é do lar. Do lar. É isso. Tudo de bom. Mãezona. Também para cuidar de cinco, né? É complicado, né? Complicado, exatamente. Com certeza. Foram guerreiros, né? Foram guerreiros? Foram. E você muito. É de São Paulo, capital? Sou de Osasco. Ah, você é de Osasco. De onde você veio, inclusive, tá certo. Exatamente. A gente estava conversando aqui nos bastidores. É. E passou a infância toda lá, mora lá? Isso, eu moro lá hoje também, eu moro perto. É, na verdade, assim, é bem divisa assim, com São Paulo, né? E próximo também da Drag, eu busco um pouquinho de qualidade de vida. Ah, a Drag fica lá. A Drag fica no Tamboré, em Barueri. Sim, sim, fica relativamente mais perto do que aqui, com certeza. Exatamente. É verdade. E você sempre trabalhou na área de indústria pesada, né? Muito interessante isso. Como é que foi essa tua chegada em função da moradia, de estar perto desses lugares? É, na verdade, você assim... Você está espalhando currículo pelas fábricas do caminho lá da Castelo? Não, na verdade... A pergunta. Não, na verdade, assim, eu comecei fazendo propaganda, né, na Unip. E a Unip tem aquela... em Alphaville. Né? Então, sempre eu busquei assim, Cotia, aquela região da Zona Oeste. Nunca assim, trabalhei em São Paulo mesmo, São Paulo. Tanto é que eu comecei numa indústria, na verdade, que você nem... Assim, acho que não está no LinkedIn, que é a Sara Lee, que Olha, foi em Cotia. Que interessante. Foi a única experiência que eu tive B2C. Né? E depois, indústria química... Né, Arinos e outras distribuidores químicos, e agora a Drag, que fica no Tamboré. Então, eu acho que foi mais da vida mesmo, de estar assim, na região. Então, a gente acaba conversando com as pessoas da região. Tenho muitos amigos nessa região também, e que me indicavam. E aí, foi assim. Exatamente. Muito legal. Bom, o que eu quero saber de você é o seguinte. Você é casada, tem filhos? Não, sou solteira, moro sozinha. Mora sozinha? Isso. Mas seus pais moram perto? Moram relativamente perto, é. Não é tão perto, mas é perto. Mas é Osasco. Isso, é. Tá certo. É. Quem nasceu em Osasco é o quê? É só paulista. Osasquense. Osasquense. Nossa, gente, tudo de bom. Tá vendo? É maravilhoso. E vamos que vamos. Conta pra gente uma coisa. Você já tinha certeza que você queria fazer comunicação, então para você ir para a faculdade, você não teve nenhum tipo de dúvida. Foi direto. É, na verdade, assim, a minha dúvida, quando eu fui prestar, eu lembro que eu queria... eu prestei jornalismo. E eu prestei propaganda e publicidade também. Eu entrei em propaganda e aí eu falei, não, eu quero fazer marketing. Eu tinha essa noção assim, que eu queria escrever, eu gosto muito de escrever. E assim, no começo da faculdade a gente não sabe nada. Né? Eu tinha essa visão assim, eu quero... Romântica, sei lá, né? É, romântica. Ah, então vamos lá, acho que eu quero, sei lá, comercial, eu quero criar campanhas, né, na TV. E aí depois, quando você vai vendo assim, o quanto de tantas possibilidades que você tem, e aí foi que eu entrei em marketing mesmo. Tanto é que eu nunca trabalhei numa agência, por exemplo, de propaganda. Eu já tive a minha própria... Você sempre foi do mercado corporativo. Eu sempre fui do mercado corporativo. Isso. Eu tive uma época, assim, um ano de 2016, que eu tive o meu negócio, né? Então, que eu fui agência. Eu tive a minha própria agência. Mas depois voltei para o mundo corporativo de novo. Porque não conseguiu ficar longe. É, porque eu tive esse convite para voltar para a Drag. Né? Eu achei especial e voltei. Entendi, tudo de bom. Bom, a gente está terminando o nosso primeiro bloco aqui. No segundo bloco, a gente vai falar bastante sobre a questão profissional, tá Legal. Bom? Eu estou aqui conversando com a Camila Pedroso de Oliveira, ela que é gerente regional de marketing e comunicação da Drag para a América Latina. E vocês não saiam daí, porque daqui a pouco a gente volta mais com ela. Eu sou Vanilla B, você está ouvindo aqui o Ponto de Encontro. Até mais. Com o Desconto Amigo, ficou muito mais econômico você participar dos eventos da Mega Brasil. E o que é melhor, você pode compartilhar essa promoção com as pessoas do seu relacionamento. E assim, todos ganham. Veja como é fácil. Você indica 5 pessoas do seu relacionamento para participarem de um evento Mega Brasil. Relacione nome e e-mail válidos. Ao fazer isso, você ganha automaticamente um desconto de 10% na sua inscrição naquele evento. Se uma das pessoas que você indicou fizer a inscrição no evento, ela ganha automaticamente um desconto de 15% na inscrição. E quer saber o que é melhor? O primeiro de seus amigos que fizer a inscrição no evento garante a você mais 10% de desconto válido para o próximo evento realizado pela Mega Brasil. É ou não coisa de amigo? Com o Desconto Amigo da Mega Brasil, você ganha e seus amigos também ganham descontos especiais nos nossos eventos. E aí,
Bora se inscrever? Desconto Amigo da Mega Brasil. Quem indica, amigo é. Olá, ouvintes da Rádio Mega Brasil. Olá, a gente está de volta aqui com esse meu papo super gostoso aqui com a Camila Pedroso de Oliveira. Ela que é gerente de regional de marketing da Dräger, de marketing e comunicação da Dräger, né? Muito interessante que a gente estava brincando aqui o Dräger, né? O Dräger se escreve D-R-A, mas com um trema em cima. E aí vem o G-E-R. Eu tive que perguntar como é que fala o nome da sua empresa, porque não é Dräger, né? Não é... Mas é Dräger, gente. Aí eu brinquei com ela, né? Você é a Queen da Dräger. Com certeza, a gente não podia deixar passar essa, né? Fala para mim, você é Queen da Dräger na comunicação e quantas pessoas você tem debaixo de você? Então, na comunicação, na verdade, eu e tenho... E do marketing, né? Isso. É, hoje, com o time regional, eu estou construindo um time, né? Então, eu tenho uma pessoa dedicada para marketing digital na região. E eu tenho equipes, na verdade, que ficam no México e no Brasil, dedicadas também para comunicação. Então, são 3 pessoas no Brasil e uma pessoa no México agora também vai contratar uma outra. Legal. Isso. E dessas pessoas, quantas mulheres? São todas mulheres, com exceção de um profissional que está na Dräger, na área regional comigo, que é um menino. Ele trabalha com a comunicação, mas... Ele é voltado para marketing digital, entendi. Então redes sociais, eu sempre website. Pergunto porque acaba sendo um pouco essa parte de designer, de website tudo, acaba os meninos que curtem mais essa área, Exatamente. Acho. Exatamente, né? É uma área que requer mais, assim, uma parte mais high-tech, né, que a gente fala, tecnologia, então os portais, website, redes sociais. A Dräger foi uma escola para você, né? Eu trabalho lá muito tempo. Você cresceu, você começou como... Eu comecei como analista. Analista. Isso, e aí eu fui crescendo, coordenadora, gerente. E em 2016 enfim. Você chegou ao quê, antes de sair? Gerente de comunicação. E aí você saiu? Eu saí... Buscar novos rumos. Na verdade, não. Teve uma reestruturação na Dräger em 2016, né, até em função da crise, né, de 2015, 2016 no Brasil. E aí o departamento de comunicação, eu fui desligada, né, e algumas pessoas também do departamento de comunicação, e eu fiquei fora. Assim, eles terceirizaram a comunicação? O que eles fizeram? Na verdade, ficaram com uma pessoa, foi Entendi. Redução mesmo. Entendi. Redução de pessoas. E aí eu fiquei esse ano de 2016, acho que de fevereiro até setembro, outubro. Até outubro com a agência, né? Na verdade, eu fiquei até dezembro, né? Mas eu voltei para a Dräger em novembro. A convite deles. Isso é muito legal. Isso, né? É muito legal, é bem bacana. Fiquei bem, bem feliz. Aí é bom que você chega lá com a sua cartinha de exigências, né? Que nem Madonna, que está querendo toalhas brancas no meu camarim, etc e tal. Você já chega, né? Tudo de bom, né? Deu para fazer alguma coisa nesse sentido? Alguma exigência deu para fazer? Teu momento, estrela. Existe, teu momento, rainha. Tá me chamando de volta porque eu tô... Foi legal. Não, foi bem bacana. Eu acho que, assim, ao longo desses 8 anos eu construí, né, um departamento de comunicação e também, assim, algumas ações que impactaram a Dräger e os resultados da Dräger. Né? Então, eu acho que o reconhecimento foi bem bacana. E eu agradeço muito o convite, né, de ter voltado para a Dräger. Hoje é uma empresa que eu trabalho e, assim... Além de eu gostar muito de comunicação, eu gosto muito do que a empresa faz, que é a tecnologia para a vida. E é uma coisa que eu acredito, né? O marqueteiro, quando ele trabalha, ele tem que acreditar na marca. O que eles fazem, especialmente? A Dräger... Você fala em tecnologia para a vida, tem muita abrangência enorme. Exatamente. A Dräger é uma empresa de equipamentos hospitalares, né? Hospitalares e de segurança. Para a área hospitalar, nós vendemos para hospitais aparelhos de anestesia, ventiladores mecânicos, monitorização, são equipamentos que... É bem B2B mesmo. É bem B2B, que equipa um centro cirúrgico e uma UTI adulto. Ah, que legal, neonatal. Uma empresa do bem. Isso, e na parte de segurança, são equipamentos EPI mesmo, né? Então, detecção de gases, equipamentos para bombeiros, mineiros, então a gente trabalha em mineração, indústria de óleo e gás. Química e petroquímica. Você faz visita à fábrica com jornalistas e tal, para eles conhecerem o trabalho? Isso assim? Sim, eu organizo, na verdade, visita à fábrica lá em Lübeck, que é uma empresa alemã, né? Então é uma cidadezinha que fica em Lübeck, perto de Hamburgo. E sim, a gente faz com clientes, com jornalistas, sim, sempre que possível. Essa área dessa indústria de base, como a gente fala, né? O que você mais curte
de poder trabalhar nessa área. Eu não sei se você consegue fazer um paralelo, porque você falou, eu tive agência por muito pouco tempo, né? E você não atendeu outras empresas de outros ramos, né? Mas o que que te move, o que que te deixa mais feliz em relação a isso? É essa coisa de estar na produção, de você ter contato direto, você ter a responsabilidade de comunicar uma coisa que você vê todo dia, que você está mais perto? Eu, na verdade, assim, o que eu, principalmente na Dräger, né, que os meus últimos 10 anos foram trabalhando para essa empresa, o que eu vejo, assim, que é bem importante trabalhar na fábrica é o quanto que eles investem em desenvolvimento e tecnologia, inovação. É uma indústria muito rápida, né? É uma indústria, assim, que inovação o tempo inteiro. Sim. Então, assim, isso que é muito bacana para mim, que eu estou comunicando, na verdade, hospitais, né, e indústrias em geral, para equipamentos assim, que estão salvando vidas a todo momento. Isso é muito legal. Então, assim, é um prazer, né? Então, quando a gente vai em evento, congresso, principalmente congresso médico, a gente assim, conversa muito com os médicos, com equipe clínica, né, fisioterapeutas, enfermeiras. Então, eles mostram o quanto a tecnologia alemã, que é uma tecnologia bem robusta, bem inovadora, tradicional. Então, assim, trabalhar para esse tipo de empresa e ter essa proximidade, né, com equipamento que é bom, que realmente faz tecnologia, e esse reconhecimento da equipe clínica, né? Porque antes de trabalhar para a Dräger, eu também não conhecia a Dräger. Entendi. Né? Então, assim, e aí você entra no meio, e quando você vai num hospital, e eles falam, nossa, você é da Dräger, a Dräger é uma ótima empresa. Enfim, é bem bacana por isso, né? Por estar perto dessa tecnologia que é boa. Entendi. Né? E me diz uma coisa, você... estava falando tão bonito, aí eu falei assim, estou me perdendo a pergunta aqui, não é para me perder de jeito maneira. Você trabalha, você fala alemão? Precisa falar alemão? Não, na verdade eu não falo alemão, como gente. Diz? Não, todo mundo me pergunta isso. Você fala alemão? A única coisa que eu sei falar é Guten Tag, Guten Morgen. Na verdade eu falo inglês e falo espanhol. Bom, com eles eu me comunico em inglês. Tudo de bom. Que eles falem também que, né, atenção, gente, inglês, né, é fundamental. Inglês é a língua. Salva a vida, mas eles nunca te pediram alemão. Não, essa exigência eles nunca tiveram. Que bom, né? É. Nesse aspecto é ótimo. É. E aí eu te pergunto, né, são 10 anos, pelo menos, de Dräger, né, você passa lá muito mais tempo que a vida pessoal fica de segundo plano, é isso? Na verdade, assim... moro sozinha, gosto de viajar, né, no Instagram eu divulgo minhas viagens, mas... É isso. Tem gato em casa? Não, eu não tenho animal de estimação. Estou pensando seriamente, viu, em ter um animalzinho. Mas, assim, eu também gosto muito de dançar, né? Então, eu faço aula de dança também. Que tipo? Flamenco. Olha, que chique! Já entrevistei outras pessoas que dançam. Flamenco legal. É muito legal. É bem bacana. Mas, assim, eu tento equilibrar, né, a vida pessoal e a vida profissional. Não vou falar que é uma coisa fácil, porque não é. Né? A empresa exige muito, ainda mais quando você constrói uma carreira, você é cobrada. Né? Então, assim, eu tenho muitas viagens pela empresa e também projetos a entregar, então deadlines assim, bem apertados, a gente trabalha sob pressão o tempo inteiro, né? Não vou mentir. Mas é aquele negócio, a gente tenta se equilibrar, se alimentando de espiritualmente também, então fazendo aula. Eu também estou muito próxima da minha família, tenho sobrinhos maravilhosos, então fico perto deles também. Então isso dá uma equilibrada para a gente não surtar. Não surtar pessoalmente. Não surtar. E sobrinho é bom, né? Porque você fica no fim de semana, devolve para a mãe e tal. O problema é se agora eu vou cuidar da minha vida, né? Exatamente, né? Então, assim, mas é isso. Eu acho que a importância de ter uma família, minha família é bem, assim, é um porto muito seguro. E, assim, os meus pais, surprise, meus surprise, irmãos. Canceriana. Os meus pais, meus irmãos. Então, assim, isso me dá bastante força, bateria para continuar. Muito legal ter você aqui. Nosso tempo acabou, infelizmente, mas deu para conhecer um pouco mais sobre você. Legal. E ela falou que ela tem um Instagram bastante, como é que se chama? Cheio de novidades sobre a vida dela. E quem quiser conhecer mais a Camila, como que é seu Instagram? É CamilaKK2306. Porque você tem muitas homônimas, né? Então, da próxima vez eu consigo achar, a gente faz alguma coisa mais específica. Aí tira uma pergunta, assim, sem vergonha. Legal, muito show. Se deu bem, essa moça salvou dessa, hein? Eu me safei.
Gente, vocês vão ficar agora com o bloco de saúde, qualidade de vida. E na semana que vem eu trago mais uma profissional fantástica para vir aqui contar um pouquinho da vida dela. O que fez ela ser uma profissional de comunicação, como aqui a Camila que esteve aqui com a gente. Camila, tudo de bom para você? Obrigada. Obrigada mesmo pela oportunidade de vir aqui. Achei muito bacana. Que bom. E como eu falei, só não tenha o chopes e pastel, porque o horário não... Que pena, compete, né? Que pena que não teve. Mas legal, boa semana para vocês, tá? E um grande abraço. É isso aí, para vocês também. Até mais. Bloco de Saúde e Qualidade de Vida, não perca. Até mais. Termina aqui o programa Ponto de Encontro. Um espaço dedicado a personalidades da comunicação, carreiras, projetos e dicas úteis para o dia a dia, num bate-papo descontraído e inteligente. Apresentação da jornalista Vani Lobê. O programa Ponto de Encontro é apresentado todas as terças-feiras, à 1 da tarde, com reapresentações às quartas, às 11h30 da manhã, e às quintas-feiras, às 18h30 da noite. Aqui, na sua Rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação.